governador. Um homem de bem, diferenciado, mas preparado para governar. Traz a bagagem moral e coragem pra botar o Estado outra vez no lugar. Agora é a hora. Só presidente? Bolsonaro. Tá aí. Deixou de ser excelência pra se juntar a nós. A Baixada é 20, o interior é 20, São Gonçalo é 20, Niterói é 20, a capital é 20, o idoso é 20, a criança é 20, a dona de casa e o trabalhador votam Wilson 20. Tá governador, Wilson 20, o Rio com juízo.